Saudade das meninas já, viu, Matão? Claro. Agora, hoje não tem mais. Ah, mas tem mais uma daqui a pouco, viu? Tem. Você vai ver. Agora nós vamos para a capita de Astorga. Alô, Astorga, um abraço àquela gente querida. O que vem de lá? Como é que Vem chama de o nome lá da música? a música Xerebebel. O quê, meu? É diferente, Vamos né? ver que rolo é isso aí. É diferente, rapaz. Xerebebel. Wesley E Fernando? ele. Ela já dançou o funk, já dançou o creu. A onda agora é a dança do xerebebel. Já dançou o funk, já dançou o creu. A onda agora é a dança do xerebebel. Xerebebel é um bichinho que cabe na minha mão, que a mulherada usa de estimação. Fica bem escondidinho onde ninguém pode ver. O caso ficou sério e é notícia de TV. Xerebebel, xerebebel, menina deixa eu ver o seu xerebebel. Rebola de mansinho com as mãozinhas pro céu, cheia de moral com o seu xerebebel. Xerebebel, xerebebel, menina deixa eu ver o seu xerebebel. A moda agora é funk, então vamos misturar. Sertanejo bem bolado, a mulherada vai gostar. Se a moda agora é funk, então eu vou te dizer, com Wesley e Fernandes a mulherada vai tremer. Xerebebel, xerebebel, menina deixa eu ver o seu xerebebel. Rebola de mansinho com as mãozinhas pro céu, cheia de moral com o seu xerebebel. Xerebebel, xerebebel, menina deixa eu ver o seu xerebebel. Rebola de mansinho com as mãozinhas pro céu, cheia de moral com o seu xerebebel. Viu, Matão? Ficou sabendo o que é o xerebebel? Eu também queria saber. Xerebebel. O quê? Foi Obrigado, legal, aí. Música boa, hein? Wesley Fernandes, brigadão. Muito boa, obrigado Nico, obrigado Matão pela oportunidade mais uma vez aqui. Vocês e nossos parceiros como o Reinaldo, o Paulinho, o Tonhão do Oxigênio Maringá. Legal. Tá ajudando a gente na gravação. E um grande abraço pro nosso produtor também, Renato Querino, que tá ajudando nós a realizar nosso sonho. O Mari Turbo também, né? O Mário lá Mário da da Mari Mari Turbo. Turbo. Um grande abraço, a gente teve lá Mário. no aniversário do Iacra. Telefone de contato. 9936 8026. Aí, ó. Lá em Astorga ou aqui em Maringá, você encontra a gente. Que bacana. Legal, bom mesmo, viu? Muito Tivesse tempo, bom. precisei cantar mais uma. Foi Mas muito volta, boa. já que as- Volta em outra oportunidade, né? Astorga não é Beleza, tão longe, pode voltar sempre. Muito obrigado. Valeu, Ok? obrigado. Valeu, obrigado, Obrigado, a gente que então, agradece. meninos. Aí, Matão, uma dupla nova que tá Sucesso. surgindo aí, ó. É. Legal, hein? É assim que começa o sucesso. Assim começa. Assim começa. E vai bem mesmo. O sucesso, tá certo. Bom, você vai falar de quem? Martimac. A Martimac. Martimac. É móvel para escritório. Isso mesmo. Mas não é só móveis, não, viu? Tem cadeira pra palco, pra escola, Ah, tem eu vou poltrona. mostrar aqui, viu, Mostra Matão? um pouco Vou daí, mostrar vai. algumas Isso. das coisas aqui que eles... Ah. Olha aqui, tem umas banquetas aqui que é uma delícia, pra sentar lá sentar lá no boteco, Matão. O Pimenta gosta quando a gente fala banqueta pra boteco. Ah, é? Porque ele senta em uma e não sai mais. Nossa, mas ele fabrica tanta coisa aqui, Matão. Muita coisa mesmo aqui que esse é tudo produto da Martimac. Para você conhecer, Olha, bastante coisa. para mesmo. você conhecer, passe ali no Shopping Avenida Center, segundo piso, que tem a loja e o showroom
para você escolher e ver, É uma gostar e grande comprar. loja que tem. E vai ter outra loja também na Mauá, perto da rodoviária, e tem uma grande indústria aqui que fabrica para o Brasil inteiro. Viu, Tá Marcelo? certíssimo. E preço especial. Você vai lá, você confere, para você ver. Vai no Shopping Center, o segundo piso. Acabou, ali lá tem. você fala com o Queiroz, Cristina, mas tem uma grande equipe aí para atender você. Queiroz, abração para você. Bom, agora você voltou, né, das viagens, já jogamos truco e já estamos quase perdendo os nossos parceiros lá, viu, Marcelo? Na feijoada não teve truco não, né? Não, lá não. Ah, bom. Só que é o seguinte, nós estamos ganhando todas, viu? Tá, nós temos que dar uma seguradinha Ô, agora. produtor, ó, fala pra gente correr, vai, dá um papel teu aqui. Sabe? E pega o teu aqui que nós tá com pressa, viu? Vambora. Nós estamos que nem Pra ele parar viu? de falar do truco, para ele parar. Nós estamos que nem o Santos, não perde pra ninguém. Eu continuo ou eu paro de vez, hein? Não, vamos lá. A música de sim. agora. O Santos hoje vai ser campeão. Ih, chama o